Fala galerinha do YouTube, CP aqui trazendo mais um vídeo para vocês, Black Wukong episódio 18. Hoje nós vamos explorar esse lugar aqui, né? Que é um lugar incrível. Só tem que descobrir o nome, que eu sempre esqueço os nomes dos lugares. Vou ver aqui o nome desse lugar. Chama-se Entrada do Tempo, Novo Tempo da Trovoada, tá? Então, esse lugar aqui a gente tem muita coisa para explorar, muitos caminhos ocultos e secretos, a começar desse barrilzinho aqui, ó, semi-secreto, tá? Então, a gente tem basicamente o caminho da frente que a gente pode seguir, que vai dar no boss. Podemos voltar por este outro caminho também. E tem esse caminho da esquerda aqui, tá? Então, vamos explorar tudo, né? Não tem jeito. Faz parte aí da nossa exploração. E aqui nós vamos ter um inimigo meio chato já, ó, pra pegar. Eu já vou chegar descendo a lenha. Calma lá, filho. Calma lá. Você tá muito nervoso. Já consegui 2 pontos de faísca. Certo. Se por acaso o gelo estiver afetando a nossa vida, você pode, no caso, trocar por essa roupa aqui, que ela tem uma resistência contra o frio de 8 pontos, mas baixa a defesa um pouco, né? Baixa menos 5 pontos de defesa aí. Então, você tem que dosar para ver o que é de benefício para essa roupa. Por enquanto, eu vou continuar com essa. Muito bom. Muito bom. Não há nada por aqui. É a famosa parede invisível que o povo reclama do jogo. Você não consegue ter acesso. Beleza. Deixa eu só ver se tem mais alguma coisa para o fundo aqui, ó. Tem uma árvorezinha que nos dá uma pérola arbórea. E não temos mais nada. Não temos mais nada. Vamos continuar. Bom, eu vou passar agora pelo caminho da esquerda, tá? Só que eu vou usar a raposinha. Não faz sentido eu ficar matando inimigo, não. Só vou matar inimigo se realmente for necessário. Uma que demora. E aí o vídeo fica longo, né? Aqui no caso, vou ter que matar aquele ali porque tem um item para pegar. Nossa, esse cajado ele tem um golpe diferente. Então agora eu posso pegar a raposinha e vazar de novo, ó. Não enfrentar ninguém. Ainda mais esses cabeça de pote aí que eu vou falar com vocês. É difícil pra cardar. Ok. Vambora. Vazar. Aqui tem uma parada. Não precisa matar esses inimigos, acho que não. Enquanto eu tiver barra azul, eu consigo atravessar aqui por este caminho. Usando a raposinha. Quando acabar a barra azul. Eita, fiz errado. Não é isso que eu quero, não. Eu quero a raposinha. Ah! Impossível de usar em condição atual. Deve ser porque o boss tá ali perto de mim, o chefe. Voltando aqui, temos um inimigo bem chatinho.
Ah, desce pau. Boa. Quando você tá perto do inimigo, você não pode usar a raposa, porque ele tá muito próximo. Você tem que afastar dele para poder usar a raposa. E essa raposa só consegue usar enquanto você tem barra azul. Aqui vai ter um inimigo que a gente vai enfrentar. Então, eu já vou desapear aqui, porque esse inimigo vai dar uma habilidade pra gente muito legal. Então, vambora. Já desce a lenha aqui, ó. Senta a vara. Olha só, ele tem dano de gelo, né? Ele nos deixa pesado, ó, porque a gente fica cheio de gelo. Olha aí. Garoto, nossa, que foi isso? Ele te dá um ataque de gelo e você fica todo pesado, seu corpo fica paralisado, né? Então você não consegue ficar com as mesmas agilidades, então é mais difícil desviar dos golpes, mas não estava esperando essa morte. Tudo bem, vamos de raposinha e vamos vazar. Ó, tem coisa pra cá. O jogo tá dando uns input lag quando ele trava, né? Engraçado que nos consoles, apesar dos consoles ele não ser... O console é mais fraco que um PC, porém, ele tem um sistema operacional próprio para jogar, né? Não é igual o Windows, que é um sistema aberto, você pode instalar várias coisas, não é igual. Vamos ver se tem alguma coisa para cá. Essa lenha aqui. Meu Deus. Tá morto. Nossa, ela é muito rápida, essa arma. Muito boa. Ela tem uns ataquezinhos violentos. Umas cutucadas. Muito boa. Ah, não vim aqui à toa, não tem nenhum baú aqui não, sério? Só tem essa plantinha, velha? Ah, esse cara aí. Gissé envelhecido. Poxa, não tem nada. Pensei que ia ter alguma coisa. Ó, eu vou usar aquela roupa. Tô achando que essa roupa, ela tá muito... sofrendo muito dano de frio. Vou tentar usar essa aqui pra ver se eu consigo proteger mais. Tá vendo que o personagem tá pesado, cara? Nossa, mas tá pesado. Acho que ficou mais pesado ainda com essa roupa. Colocar essa aqui. Vamos lá. Nova tentativa de enfrentar o Jabu Gabri. Já, vamos descer aqui logo a lenha.
Meu Deus, cuidado, cuidado, cuidado. Você tá doido? Deixa eu usar o Estus. Olha uma cacada. A hora. Aí. Por que que eu fiz questão de matar ele? Porque ele vai nos dar uma invocação que é boa, que é a geada. Também que é uma outra invocação muito boa também, tá? Talvez não vai ser muito útil aqui para essa região do gelo. Mas é claro que eu vou mostrar para vocês para que que ela serve. Inclusive, a gente poderia vir aqui, ó, e descer por aqui, tá? E já chega nesse caminho aqui. Então, estão dois caminhos, só que eu vou fazer pelo outro lado. Só quero ver se tem alguma coisa para pegar aqui. Com a raposinha dá para ir? Tá. Deixa eu só ver se tem alguma coisa. Acredito que não tenha nada. Tem esses inimigos aí, ó. Mas não. Não tem nada. Então não vai valer a pena vir aqui, não. Show de bola. Então, dá para usar esse caminho e chegar aqui, ou você pode vir reto, que é o que eu vou fazer. Vou voltar para nosso altar. Muito bom. E agora a gente vai experimentar a nova habilidade, tá? Dá uma experimentada só para mostrar para vocês que ela é muito boa também. A gente vem aqui, ó. Vai em desenvolvimento. Vem aqui, ó. Já estamos com 4, tá? Que é essa aqui, ó. Geada. Para aqui ela não vai ser muito útil, porque obviamente aqui é um ambiente de gelo. Já sofremos dano de gelo, né? Mas o que que ela faz? Você tem um ataque simples com os tentáculos, né? Você joga esse trem aqui que tipo dá uma podridão, ó. Ok? E você tem um ataque girando. E também você pode jogar pedras no inimigo. Agora eu não sei como é que joga as pedras. Ataque pesado. Execute um ataque em área. E você pode, ó, tá vendo? Jogar camada de gelo. Só que tem que ter gelo, no caso, né? Não sei como é que é e tal. Deixa eu ver aqui. É. Em alguns momentos, né? Você pode usar o gelo, né? Toda hora, né? Interessante. Interessante. Mas como eu disse, nesse momento, não vai ser útil pra nós. Porque... lembrando que nós estamos no ambiente de gelo, né? Então, eu sou mais aquelas duas. Qualquer.
tanto essa aqui de fogo, né, que é a Maré Vermelha, ou essa, elas serão mais interessantes para nossa pessoa. Então vou usar essas aí. Boa. Como eu tô com alguns pontos aqui, vou utilizar no nosso desenvolvimento. Tô com 3 pontos, tá? O que que eu vou usar hoje? Eu vou usar em postura. É, postura do bastão. Tá? Eu vou começar a evoluir essa barra aqui, ó. Tem mais um. Beleza. E mais um. Quero chegar até aqui, ó. Porque aqui é. O que é que essa barra faz? Quando você dá um golpe pesado, causa muito dano. Então, vai ser muito legal isso aqui. Todos eles são legais, né? Mas só que eu tô usando um pouco de cada vez para não ficar usando só numa coisa só. Beleza. Agora tá na hora da gente explorar esses locais aqui. Podemos passar com a raposinha, que era o mais interessante para nossa pessoa. Eu acho que eu vou fazer isso. Dá uma olhada por aqui. Tem um inimigo ali, ó. Me parece que esse inimigo daqui não tem nada. Não. Não tem nada, então não vou querer vir. Só quero itens. Pra cá não tem nada também. Não. Tem algum baú, alguma coisa para abrir aqui? Não tem. Aqui também. Também não tem nada. Algum item aqui? Achando que esse aqui é um item. É item? Não é. Vamos voltar pra raposinha. Ah, tem um inimigo perto, não dá pra voltar. Pois é. Aí aqui nós temos caminhos por cima. Obviamente eu não vou. Deixa eu ver se eu consigo acionar essa raposinha. Impossível na condição atual. Então, vou ter que enfrentar esses inimigos. Vou sair correndo por aqui, ó. Boa. Cabeça de pedra. Voltei com a raposinha. Temos caminhos para esquerda e aqui para baixo. Vou para baixo aqui primeiro. Tem coisa para ali. Deixa eu ver se tem alguma coisa importante aqui. Parece que não. Tá raposinho, a mão na roda, hein? Esse cara é muito chato. Ele é cego, parece, mas porém ele escuta muito bem.
Ah, vai o pau. Tem um bocado de dano esse cara, hein? It's the eyes that see. Eita! Calma lá. Tá meio sem entender onde estamos. Tá. Aqui tem uma outra escada ali. Deixa eu ver o que, que vai dar aquela outra escada. Ah, não. Aqui tá bloqueado. Não vai, ó. Temos dois caminhos, essa ponte aqui e aquele outro lugar ali, ó. Deixa eu ver que é onde que isso aqui vai nos dar. Me parece que vai pro mesmo lugar. Pó de destreza corporal, fórmula. Aumenta a destreza, provavelmente. Vamos ver onde que isso aqui vai dar. Absorver. Só dar mais uma olhada aqui que tem aqui atrás. Carinha, é só o seguinte, você afasta dele, ele é meio cego. Deixa eu concentrar aqui o golpe, ó. Ah, é, tem que esperar a estamina. A estamina tem que estar recarregada. Bem tranquilo de matar ele. É, não tem necessidade de matar esses bichinhos aqui não. Tem essa escada. Vai nos levar a um templo. E tem um caminho por ali. Eu vou começar por aqui, ó. Yeah.
inimigo ali brabo, hein? Conversar com ele. Olhos são atraídos pela visão, ouvidos, sons, narinas pelos aromas e língua pelos sabores. Todas as seis vinculações providem as funções do mundo mortais. É. Não sei pra que serve esse carinha aqui ainda não. Me parece ser meio cego. Deve ser depois que deve liberar alguma coisa dele. Enfim, vamos vazar daqui. Enfrentar esse cara, não. Meio chato. Tem um baú ali, ó. Bacana. Coisa pra cá, hein? Chato esse cara, hein? Vixe, vem o Zé. Cara do Street Fighter. O retardo aí lança fogo, ó. Boa. Folhas gélidas. Bacana. Se tem alguma coisa aqui. Baúzinho. O que que tem nesse baú? Sangue de touro. Na hora da explosão, hein?
lá. Pontinho de habilidade aí pra nossa pessoa. Isso aqui abre. Não abre desse lado. Acredito que é isso. Bom, agora a gente vai voltar para o altar para a gente enfrentar o boss final. De voltar pro altar, que agora a gente vai seguir o caminho reto que ficou faltando, né, pra enfrentar o boss. Linda e bela. Pegar o cachorrinho. Coisa para pegar. It's the eyes that see make your power leak. Jaguars shall crush them on this. Bom, tem uma outra passagem ali, ó. De mim, capiroto. Para passar aqui. Beleza. Vamos só dar uma olhada que tem aqui, ó. Ó, tem um lugarzinho aqui, ó. Vou pegar meu item aqui, parceiro. Pontos de evolução. Pra ali, não sei se tem alguma coisa. Aqui tem um surdinho. Tem coisa ali, hein? Vamos ver o que tem por aqui.
Mas tem um safado lançando raio aqui. Que isso? Meu papai. Tem um sem vergonha lançando raio na nossa cabeça. Era extremamente gelada. Não dá para usar a raposinha. Mesmo que eu quero. Ah, é o cara do raio, cara. Já sei onde você tá. Vou lá te pegar. Uhum. Pera aí que eu acertar as contas com esse cara do raio. Essas. Chato, rapaz. Aqui tinha um baúzinho, ó, que eu não peguei. Areia, ferras e sangue de touro. Sangue do touro. É uma planta muito chata. Aqui só tem isso. Não tem mais nada. Agora sim, vamos pro caminho do boss. 40 minutos de vídeo já. Raposinha? Não! Voltei errado. Thunderclap allows no faith but one.
matar esse inimigo aqui. Sangue do touro e braçadeira de Vaja, por isso que eu matei ele, que pensei que ele me dá um item e me deu mesmo, hein? Olha, tô com duas braçadeiras. Essa aqui tem o que? Benefício menos de defesa, só estética mesmo. A nossa tá melhor. Consumir um tônico concede bastante foco. Reduz um pouco o tempo de recarga das magias misticismo. Aumenta muito a duração. Muito bom. E agora nós vamos ter esses dois pernudos aí para enfrentar. Deixa eu ver o que, que tem por aqui, ó. Algum inimigo aqui também, ó. Beleza. Provavelmente eu vou pegar a alma dele, né? Show de bola. Impuros. Espíritos impuros. E aqui a gente ganha mais um pontinho de habilidade. Boa. Aí, ó, dois pontos de faísca. Eu quero ver o que, que esse cara faz, esse gorducho. Ó, ele dá umas facas usadas, hein? Não é ruim. Interessante. Vamos experimentar depois. Mas o que nos resta agora é matar esses dois inimigos aí. Sem sombra de dúvida. Vamos lá. Ver o que, que dá pra fazer.
veio também. Aproveitar. Vixe. Dá uma bicuda no outro. É bom que ele não acerta o outro. Aê! Boa! Meu Deus! Jesus amado! Extremamente difícil. Pessoal, vou fazer o seguinte, eu vou deixar para enfrentar esses dois no próximo episódio, que tá bem avançado aqui pra gente. E aí a gente já enfrenta ele, enfrenta o boss final, né? E vê se tem alguma coisa para explorar aqui ainda. A gente faz tudo no episódio só, tá? Agradecer a todo mundo que assistiu no vídeo, muito obrigado, se inscreva no canal, valeu, fui!